There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. They can say what they want. Por onde começar? Que tal? Era uma vez. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Então, pausa. Pra começar, precisamos de uma história. Então, era um menino que era chato, que humilhava os amigos, que zoava a cara deles e se achava o tal. Até que uma certa noite, algo acontece. Ei, acorda aí! Ô, mano, que merda é essa, mano? Pô, tá no bagulho, velho. Vamos lá, que eu vou te levar pra uma viagem lá. Você teve saído de uma festa, mano. Agora eu vou te levar uma viagem lá pro passado. Ver o que você faz a vida. Não, lugar nenhum não, filho. Eu tô dormindo aqui, você vai me acordar. Ah, você vai sim. Briga. Ah, então tá bom. Mano, o que tá acontecendo, velho? Você tá no seu passado. Não é possível. Você vai ver as coisas que você fez quando você era menor. Sente-se. Sua mãe, menino. Vamos embora pra casa. Nem ninguém. Meu irmão é mal educado com meus pais, mano. Foi por isso que eu te trouxe aqui no seu passado, entendeu? Mas vamos agora pro seu quarto que eu preciso voltar pra minha festinha. Nossa, acho que eu tava tendo um pesadelo. Vou voltar pra mim, que eu sou melhor que falar possível. Ô, mano, de novo, velho. Não acredito nessa bosta. Vai me acordar no bagulho, mano. O que você quer também? Você quer? Você não quer fazer um tumbalatum no meu show? Não, não quero não, mano. Quero ficar dormindo. Vai embora, vai. É por isso que ninguém gosta de você. Bom mesmo. Não, como assim? Como é que é? Ninguém gosta de você. Você é um chato. Você não curte um funk pesadão. Vem que eu vou te mostrar o que seus amigos falam de você. Nossa, sabe aquele Afonso? Olha o que seus amigos estão falando de você. Nossa, o Afonso é muito... Vê se você quer deixar você jogar um pouquinho com ele. Fica humilhando as pessoas, ele é racista, né? Nossa, ufa que aquele Afonso não tá aqui com a gente. Ele é muito chato. Nossa, ele é muito babaca, né? Mó grosso. Sim. Toma mais um! A moleque 5-0! Acredita, tá vendo como é que seus amigos são? Vê? Você parece um babaca. Ninguém gosta de você. Você é mó mentira, você é mó amigo da onça. Não sou tão babaca assim. Para de falar. Vamos logo. Melhor. Nossa, ainda bem que ele foi embora. Ainda bem não. Foi o melhor fantasma que vi até agora. Bom, já veio passado, presente. Esperar o do futuro, vai. Então eu vou estar dormindo. Ô Afonso. Impossível, mano. Mais um, velho. Vem com você agora. Cheguei. Futuro. Futuro? É. Já vi passado, presente. Qual que é o... Qual eu aqui? Acabei de sair do trabalho. Eu estava programando um robô. Agora você vai vir comigo. Se não quiser. Você vai vir comigo ver seu futuro. Você vai estar vendo? E vai aparecer. Quem é você? Quem é você, Marcelo? Você é um inútil pra mim! Você é um inútil pra mim! Vai pra lá! Que
que meus amigos estão fazendo isso comigo? Será que eu sou tão ruim assim? Vamos logo que eu preciso voltar a dormir, vamos logo. Bom, dá um pulinho. Está aqui, sua última lembrança. Ninguém gosta de mim. Vou acabar com isso. Não, por que eu tô fazendo isso? Nossa, vamos embora. Eu não quero só, eu não quero que aconteça isso comigo. Eu vou mudar. Quando eu acordar, tudo vai ser diferente. No dia seguinte, Afonso mudou. Começou a ser bondoso, a não zoar mais o amigo, a não humilhar ninguém. Ser um amigo de verdade. Oh,